Ananda Marga, para mim, é minha vida. Ananda Marga compreende que nós somos como um triângulo, corpo, mente e consciência. E as práticas que Baba deu nos ajudam a achar o nosso equilíbrio, né? Cada pessoa tem o seu. E cada pessoa tem que encontrar o seu. Mas ele deu uma fórmula para como cada pessoa pode conseguir achar o seu mais fácil. No final da estrada você vai ter que achar o seu, mas até chegar lá ele ajudou como chegar. Baba pegou as pessoas que eram as pessoas como excluídas da sociedade, as pessoas que tinham menos méritos, essas pessoas Baba pegou para começar a organização. Porque que mérito teria ele se pegasse as melhores pessoas da sociedade? Não teria nenhuma, né? E essas pessoas ficaram como diamantes dentro da sociedade, com seu exemplo, né? This is our job, whatever you people, like in we give inspiration to people. Yesterday we had here Akhand Kirtan 3 hours on my birthday, huh? So they gave me the television on the presentation. People going samadhi 3 hours Kirtan, so nice, Baba. So we are really enjoying here, no problem. Nayoneri tara tumi dure sore jeyo. Cheguei a primeira vez na Índia que eu fui ver Baba. Naquela época os comunistas atacavam muito, então parecia um filme, nós descendo do trem, tinha que jogar as malas pro lado do trem, se esconder na mata. Porque naquelas estações, não podia descer nas estações, tinham comunistas que estavam atacando. E antes do comunismo cair, era muito forte na Índia e tinha muitas complicações, né? Muito terrorismo, essas coisas todas. E Baba chegava e falava, ok, amanhã eu quero uma escola, eu quero um hospital, e todo mundo trabalhava de noite, subia as paredes, não tinha nem telhado, no outro dia ele passava, olhava, ah, very good, very good. E aquilo já estava funcionando. Ele falava, eu quero 5 escolas em 2 dias, né? Ou chamava e falava, ok, era de manhã, ele falava, ok, tem que distribuir comida para 5 mil pessoas até as 3 horas da tarde. O cara não tinha 10 centavos no bolso. E assim Baba não deixava folga para a mente das pessoas, né? Sempre dando tarefas e mostrando que tudo é possível, né? Quando a pessoa tem o desejo de fazer alguma coisa, a consciência suprema vai ajudar. Quando faz alguma coisa boa, Deus vai estar na frente, né? E vai conseguir qualquer coisa, não tem limites, né? Para fazer coisas boas não tem. Ele não é espiritual, não é mestre, por que ele vai para a prisão? Todo aquele que deu ao sistema uma revolução. Filosofia, por que meditando?
Porque lá a pessoa medita, vai no templo fazer assim. Mas a Anuma fala, não. É prender você ter casa, isso o corpo só é templo. Uma revolução. Isso o comunista ficou muito preocupado. Porque a própria filosofia, ele completamente cortando o materialista. Ensinar para a pessoa materialista significa você estragando a vida do ser humano. Um ser humano tem que ser espiritualista. Comunista que dividiu pressão para Indira Gandhi, que você estraga a Arno Marco. Neste momento ele pegou todas as dadas de eu também tinha na prisão. Você dois fez? Anos eu fiquei na prisão. Ele colocou tudo. Baba antes de 71 de dezembro, pegou ele e colocou na prisão. Depois ele quando pegou, colocou na prisão, também queria matar na prisão. Você sabe que colocou dele veneno, ele tomou veneno. Mas não morreu. Anandji falou que deu-me veneno, eu sei que deu, mas eu quero justiça. Quando não vai fazer justiça, eu não vou comer aqui na prisão. 1 de abril de 73, começou ele a jejum. Até 1978, 5 anos, 2 meses, pouco dia, ele não comeu nada na prisão. Uma vez que todos vêm do mesmo progenitor e seguem o mesmo caminho para alcançar o ponto culminante supremo, então, como poderia haver qualquer diferença entre um ser humano e outro ser humano? Não, não pode haver. Todos devem ter a mesma oportunidade, ou certas circunstâncias devem ser criadas para que ninguém tenha a chance de pensar que seu futuro está selado para sempre ou bloqueado. Portanto, permitam que todos sintam que este universo manifestado pertence à grandiosa família humana. Siri Siri Anandamurti. Tarak Brahma, ele Pai Supremo, amanhã que lua cedo, sentimentos passam 6 horas que segundo está o mundo. Este horário para nós muito importante. Ele chegou, natureza que sol, este momento saindo, a noite terminando, significa escuridade saindo, sol. Temos realmente felicidade que Tarak Brahma chegou neste mundo. Vamos amanhã, 7 minutos passa, 6 horas, fazer vitória dele com luz, com sua canção, com o nome dele. Vinaya Konol Tarim Savarjitanapurim Vinaya Konol Tarim Savarjitanapurim Achoburim Nache Vasudhae. Momento que ele chegou no mundo, nós vamos dar a vitória. Falta 1 minuto e meio. Bem-vindo, Baba! Chegou no mundo, nós gritando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Trompeta, Baba aqui! Trompeta, Baba aqui! Thank you.
os acharyas e manis, estava com ele, qual a definição da palavra boa. E depois alguns começaram a falar, Baba, boa é a gente estar em paz, a gente estar com a mente tranquila, a gente ter uma felicidade. Baba falou, isso é boa, mas não é a definição da palavra boa. E depois tantas pessoas foram falando tantas coisas que todo mundo pensa, cada um tem uma coisa que acha que é boa. Mas depois Baba falou, não, ninguém sabe nada disso. Depois Baba falou, depois ele falou, boa significa qualquer coisa que diminui a distância entre você e a consciência suprema. Isso é uma coisa boa. Essa é a definição exata da palavra boa. Então, Baba deu muitas coisas boas, entende, pra gente. E a gente tem desfrutado disso, né? Você gosta de chá? Quente, eu fui pelo chá, tá vendo? Ah, bom, meu. Obrigado, mandricão. Obrigado. Isso, mingolo. Nossa. Banana, que são... Nossa. Tudo tem misturado. Aveia. Que são outros. Milho. Depois granola. Pode distribuir depois dessa? Depois. Sim, tá bom. Anandamurtiji, ele é fundador da Anandamarga, mas civil nome dele como Prabhat Ranjan Sarkar. Sadguru significa, nós podemos falar que realmente Guru do Guru, Mahadeva, Devas de Devas. Para mim, sem ele minha vida nada. Só lembrar Baba, tem muito problema. Tem muito obstáculo, mas quando entrega para ele, leva o nome dele, olha a cara dele, mesmo momento sai isso. Tudo. Para isso, eu sempre ficando feliz, sempre assim, que qualquer problema chegou, não, isso não para melhorar. Ah, hoje eu pensei hoje que... Hoje é um dia bonito, né? Hoje eu pensei que eu vou ligar para você. E a sua opinião, né? Eu tinha 18, eu tinha 4. Ah, lendo. Agora sentou. Eu me escutei, né? Eu abri o portal que ele correu, me pegou. O que é? Eu vou ficar assim, vamos matar. Se você quer matar tudo, não tem problema, é um monte. Mas você vai pagar muito caro para Deus. Não vou matar, só querer dinheiro. Não, eu não tenho comida, assim. Tem eu sento no sofá, aí duas conversando, outro rapaz pegando tudo. Aí ele tinha caráter fechado. Máscara. É. Depois pegou tudo, aí ele saiu. Ele saiu, ele pegou me querer colocar no banheiro. Quer dizer, porque ele quando saiu pôde ver. Depois colocando ele no banheiro, eu vi uma menina trabalhando na mulher, né? Entrando no portão. Eu comecei a gritar, que ela escuta. Ela escutou. Ela vinha, quando ela vinha no portal, ele saindo, correndo para lá. Isso que eu vi, que como Deus, certo momento ela entrando, quando podia entrar antes, quando eu gritar, podia bater ela, tá vendo? Meter ele com essa folha, foi um problema. Tudo que isso aconteceu para melhorar. Vai trazendo um dia a gente de volta para casa, né? Como chegando perto da cachoeira,
a gente vai conseguindo qualidade da cachoeira, né? Vai ficando mais molhadinho e tal. E quando a gente vai chegando mais perto da consciência, também a gente vai conseguindo qualidade da consciência. Até um dia que a gente vai mergulhar de uma vez e já. Vamos ver. Ele tem milhões, bilhões de devotos em todos esses planetas que tem, que são milhares, né? Mas ele sempre está na sua frente e tem um lugarzinho no colo dele que é só seu. Né? Então você tem que pegar esse seu lugar porque ele está te esperando também, né? Tá bom? Ok. Ok. Shiva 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 Sh